Desculpe, você era o Raul dos Morangos, não era? Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distress. Ok, mas não vais prescindir horas de descanso. Pessoal, bem-vindos a mais um weekly vlog. Hoje fui fazer de manhã as minhas unhas. Fiz branco leitoso. E agora vou para um briefing com o Gonçalo, porque nós vamos trabalhar um mês inteiro de outubro fora de Lisboa. E vocês vão acompanhar esta semana. E é isto. 2000 years later. Então, pessoal, passado 7 mil anos, volto aqui porque tivemos um dia atribulado. Então só agora é que estou a conseguir mexer na câmara. Amanhã eu e o Gonçalo vamos para fora de Lisboa em trabalho e eu vou tentar mostrar-vos as pequenas partes fora do trabalho. Vamos trabalhar e quando eu puder falar, vou falar, tá? Quando eu puder, não falo. Cheio de sono. Olá, pessoal, novamente. Então, só tirar aqui o som da televisão. Já acabámos o trabalho, já viemos para o hotel. Estamos nas Caldas da Rainha. Eu não vou dizer ativação, obviamente, porque é trabalho, portanto, não vou expor aqui o que é que eu ando a fazer. Obviamente que é trabalhos de promoção. Hoje estivemos nas Caldas da Rainha e amanhã de manhã vamos ter que estar em Alcobaça. Ou seja, já viemos para Alcobaça para passar cá à noite. Portanto, vou agora tomar banho, Gonçalo já está a tomar banho. E vamos jantar e vamos passear um bocadinho por Alcobaça para conhecer também aqui a zona. Vou-vos mostrar tudo. Vou então despachar-me. Este é o nosso quarto de hotel. A cama é só gigante. E pronto. O vlog desta semana vai ser muito isto, apesar de vocês só me acompanharem em 3 dias de trabalho, porque depois é feriado sexta-feira e o fim de semana, e é isto, vai ser o mês todo neste trabalho, portanto, desde dias úteis estou a viajar pelo país e fim de semana estou em Lisboa. Zena. Oi. Isto é a nossa vista quando saímos do hotel. Nós queríamos ver se encontrávamos algum sítio para ir buscar almoço para amanhã, assim que precisávamos de gastar mais dinheiro, mas não vai dar porque o hotel não tem frigorífico a funcionar, um minibar. Portanto, agora vou só passear para o Alcobaça. Vamos encomendar a comida para comermos no hotel. O Benfica vai jogar e o Gonçalo quer ver o jogo em casa logo, no hotel. Viram o que é que eu e o Gonçalo acabámos de ingerir? Eu acabei de comer uma cornucópia e o Gonçalo comeste o quê? Um pudim de não sei o quê. Não sei, mas pronto, são doces aqui de Alcobaça e... Very good. Sem comentários possíveis. Pessoal, vamos agora buscar os hambúrgueres que encomendámos. É isto, vamos comer aqui no hotel. Porque está escuro. Ah, não. Porque eu já vos expliquei o porquê. Vamos buscar o nosso jantar. Temos aqui os nossos palitos de mozzarella. E um hambúrguer normal. O Gonçalo pediu um hambúrguer. Qual hambúrguer? Feijão. Feijão. Aqui não se come carne. Fica. Ligeiro, Benfica, vamos. Eu estou a ver novela, a nova novela, ao meu coração. E o Gonçalo está a ver a bosta. O vlog vai ser muito isto, pessoal, porque nós vamos estar basicamente a trabalhar e hotel, trabalhar e hotel.
Vamos agora para o trabalho, pessoal. Portanto, já falamos daqui a algumas horas. E a seguir, vira à esquerda. Então, pessoal, já acabamos o trabalho. Acabamos em São Martinho do Porto. Vamos só dar agora aqui uma volta a conhecer a zona e depois partimos para Tomar, porque amanhã de manhã trabalhamos em Tomar e vamos lá passar hoje à noite. Vou-vos mostrar um bocadinho de São Martinho do Porto. Quem é que é de São Martinho do Porto que diga aí? Porque nós estamos completamente apaixonados por isto. Isto é só lindo. Imagino no verão, deve ser uma confusão. Acho eu. Mas é mesmo giro. Pena que não fiquemos aqui mais tempo. Já vamos embora porque está muito calor. E ainda temos que ir para Tomar. Ainda é uma hora. Já estamos na guest house. Esta é a casa de banho. E este é o nosso quarto. Vamos agora procurar um supermercado para comprar o nosso pequeno almoço. E vamos jantar e conhecer Tomar. A guest house chama-se Tomar Story. Está ganhando tempo. Jesus Christ. Isto é muito giro, pessoal. Tomar é muito giro. O que é que gostaste mais? Tomar ou Alcobaça? Mais quantas coisas? Ainda não vimos Tomar, né? Mas pelo que eu já vi, já estou a adorar. Gostei muito dos dois. Sim, mas Alcobaça está no nosso heart e... If you're right here next to me, something's wrong, wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess. And you tell me to confess. And you tell me to confess. Oh. I don't know what... Eu e o Gonçalo já procuramos os restaurantes que queríamos ir. E estão fechados. E estamos com fome. E não conhecemos nada. Pessoal, foi tão linda à noite também. Estamos cheios de fome. Estamos cheios de fome. Todas as dicas que vocês deram estão fechadas para férias. Eu não sei. Comer uma sorda de gambas. E o Gonçalo, uma francesinha. E pronto, pessoal, já chegámos aqui ao hostel. Vamos dormir, porque amanhã temos que acordar cedo para ir trabalhar. Até amanhã, pessoal. Um dia inteiro, não é? Eu estou agora aqui a falar com vocês já despenteada, porque só agora é que chegámos a casa. Demorámos imenso tempo a chegar a casa, porque apanhámos imenso trânsito, não sei se é da manhã, se é feriado ou não, mas estou super revoltada, porque eu queria ter ido treinar, tinha PT marcado, já não fui a tempo, porque cheguei mesmo muito tarde. Portanto, agora vou jantar, descansar, porque amanhã é um dia novo, ao menos é feriado, dá para descansar também. E pronto, portanto vocês vão me acompanhar no dia de amanhã, porque o de hoje já não é assim muito interessante. Bom cabelo! Bom dia! É muito cedo. Ah, quero levar os meus fones. Hoje é feriado, já acordámos, já tomámos um pequeno almoço, acordámos mais tarde, não é? Visto que acordámos todos os dias cedinho de manhã. Vamos agora treinar. Não. Vamos agora treinar
vamos almoçar e depois à tarde vou ter com a Bárbara e com a Amada. Mas agora vamos treinar. Porque já não treino há imenso tempo. Está a perguntar, mas ela não está no calorias, não. Estou no ginásio do hotel. Não consigo abrir isto. É o melhor hotel do mundo, pessoal. O melhor hotel do mundo, pessoal. Portanto, procurem Hotel Soul Play. E aí, vim cá treinar. Com o Gonçalo. E agora vamos para casa almoçar bacalhau. De repente teletransportei-me para a minha casa. Tanta piada. Com a minha noinha, já tinha muitas saudades dela. Agora vou ter com a Madalena e com a Bárbara. Querem ver o meu outfit? O meu quarto está tudo arrumado, portanto, se virem alguma coisa, fingir que não viram, está bem? Estas calças da Lovis. Elas são tipo leopardo e são lindas de morrer e super fresquinhas. Yeah. E pronto, estou com os chinelos porque é a única safa, porque está um calor de caraças e não quer calçar botas nem ténis. Desculpe, é a Bárbara. Olha. Você entra nos morangos, não entra? Você era a becas dos morangos? Desculpe, você era o ralo dos morangos, não era? Eu era a Diana Chaves dos morangos. Quem é que é o ralo? A Diana Chaves, eu corria para ir salvar. Não sei o ralo, sei um. Pronto, pessoal, a Bárbara vai embora. Tchau! Finalmente, estava aqui no chat. Dia! Hoje é o último dia deste weekly vlog. Hoje é sábado e vai ser o último dia porque vamos agora almoçar ao Amaterasu e depois vimos à tarde para casa. Eu vou ter que ir editar este weekly vlog para sair amanhã, domingo, para depois começar a gravar novamente outro. É sempre assim a abrir. Vamos agora então almoçar ao Amaterasu. Estou cheio de fome. Não, não fala. Decidiu o quê? Está com fome? Só estou no melhor sushi de sempre. Sabem qual é? Qual é que será? Vocês sabem, né? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess. And you tell me to confess. And you tell me to confess. Oh. I don't know what to say, what to do, how to make you see. Então, pessoal, já estou em casa. Vou agora acabar de editar este vlog. Portanto, já não tenho muito mais a mostrar hoje. Porque lá está, vou estar tudo a editar, depois vou treinar e vou ao cinema ver o Venom. Espero que tenham gostado deste weekly vlog. Deu para mostrar algumas partes do meu dia enquanto não trabalho, não é? E para vos mostrar tomar Alcobaça, São Martinho do Porto. Eu gostei muito esta semana, gostei muito também de estar com alguns de vocês. Metam like no vídeo se gostaram, subscrevam o canal. Por favor, porque é muito importante para nós crescer, crescer, crescer. Portanto, se gostaram mesmo deste weekly vlog, metam like para o YouTube saber que vocês gostam mesmo das minhas coisas e avisar, porque os últimos vídeos ele não tem notificado as pessoas que eu tenho posto vídeos novos e isso é muito irritante porque eu tenho imenso trabalho com isto e quero que vocês vejam e o YouTube faz com que isso não aconteça. É muito triste.
Portanto, pessoal, uma beijoca gigante. Subscrevam o canal e até ao próximo vídeo.